O que eu e Percival suspeitamos? Que o Joel fala muita coisa blefando, mas que muito do que ele fala procede com a realidade ou com o que o irmão dele quer que seja divulgado. Porque ele tem contato com o Paulo e ele já disse isso. Por exemplo, quando ele diz que o Paulo matou a família do Rafael, do seu João e da dona Miriam, porque são pedófilos, isso pode ter sido um recado, concorda? Quer dizer, E não foi um recado para mim, não foi um recado para você, nem para o telespectador. Ou seja, o Paulo instrumentalizando o Joel, usando o irmão como um teleguiado para dar recados. E quem seria o alvo desse depoimento de que a família do Rafael, para sujar a imagem, manchar a imagem da família do Rafael, quem é o alvo dessa informação, dessa denúncia? Agora é o... Traficante. Exatamente. O traficante. Exatamente. Por que que nós estamos dizendo isso? Vocês viram que ali as buscas aconteceram numa área dominada pelo tráfico de drogas, né? Polícia com fuzil na mão. O assassino, segundo a polícia, insiste em se esconder na área da pedreira porque ele poderia ter uma falsa sensação de segurança, de que ali ele estaria sob os cuidados do tráfico de drogas. Isso seria no domingo e na segunda. Por isso que o irmão, no dia seguinte, vai correndo até o local do crime e fala... E fala que o irmão matou, devia ter matado mesmo, se fosse ele, com a filha dele, cortava a cabeça, porque o pai e a mãe do Rafael eram pedófilos. Pelo seguinte, o que o Joel escorrega é quando ele fala algo que nós já tínhamos informação que também a polícia está investigando, dessa suposta ligação do assassino com o pessoal do tráfico. Mas agora, depois que os traficantes viram a real motivação desse crime, viram que é uma coisa bárbara, banal, nem traficante tolera. Como eu disse também, que quem não vai tolerar são as próprias presas que vão dividir cela com aquela mulher que matou o Juan, pequeno Juan, lá no Distrito Federal, né? Exatamente. Os traficantes firmam uma espécie de pacto com alguém que é ligado a ele, ou a eles, né, os traficantes, cumpre rigorosamente as ordens, obedece a essas ordens, não coloca em risco a vida do grupo e possui regras implacáveis. Uma delas é não envolver a polícia para trabalhar negócios, porque no fundo, tráfico é negócio, Abate, é negócio. Alguém compra, alguém vende, não existe traficante. Aí, sem viciado, nem viciado sem traficante. O que que ele solta na entrevista e depois se arrepende? De falar que o irmão está jurado de morte. Isso aí. E aí, quando eu pergunto pra ele, explique isso direito, Joel. Os traficantes, então, estão atrás do seu irmão e ele percebe a burrada que falou. Porque ele deixa escapar o que já está sendo investigado pela polícia. Quanto tempo tem essa entrevista, por favor, o Duriel? Do irmão? Sim, quanto tempo? Só com as respostas? Não tem a minha voz, né? Ok, me dá a primeira parte, então, e a gente vai comentando. Vamos lá. Ô, mano, se eu falar alguma coisa aí... Mano, se eu falar alguma coisa errada aí, eu vou ser processado. Eu não tenho dinheiro pra pagar, não. Olha lá, é quando eu perguntava pra ele se ele podia não falar palavrão. Ele disse que não ia falar palavrão pra mim. Que? Você vai ter que pagar a cerveja. Você deu uma pá de erro aí, de descolar aí. Depois nós vamos trocar uma ideia. Olha lá, falando que eu cometi erros com ele. Aí não, eu tô fazendo a primeira pergunta. Não, te ensina não. Te ensina não, a escola da vida. Que falei que depois ele me ensina a fazer jornalismo. Tem oportunidade, irmão. Não tenho nada contra você não, entendeu? Mas nós vamos trocar uma ideia da hora. Aí no estúdio aí. Não, eu tô fora. Hã? Vamos ver. Infelizmente não tá minha pergunta. Ele vai falar, olha só. O 40 minutos, meu? Parou. Só pra vocês entenderem. Eu perguntei sobre aquele áudio que ele afirma ter de 40 minutos... que vai provocar uma reviravolta no caso. Olha o que ele responde. Solta, é o seguinte, hein, mano. Você vai ter que ir pra recuperação. Porque esse áudio aí, irmão, foi o que fizeram ontem comigo na porta da delegacia, que estão escondendo. Que é a verdade que o meu irmão vai falar, é a defesa dele, vai pro tribunal, certo? E vai até o final esse áudio aí, meu. Não é brincadeira, não. Ele errou, ele vai pagar, certo? Na quebrada é o seguinte, vida se paga com vida. Só que essa história é muito longa, senhor, certo? E é o seguinte, vai revelar muita coisa. Eu tô tentando salvar a vida dele, porque a quebrada tem lei, certo? É uma lei boa. Apesar de ser discriminado, mas é certo. Entendeu como que é? Nós maltratamos a mulher, ela apanhava todo dia, porque ela
Não vou culpar ela, ela tem um desvio, senhor, e ela acabou com a vida do meu irmão. Ele tá enlouquecido, ele tá morto. Ô, eu vou apresentar pra vocês, sabe o quê? O Madureira morto, morto. Porque ele tá morto, meu irmão tá morto. Eu vou apresentar ele. Esses caras aí, ó, faz tempo que eu queria apresentar ele. Só que esses caras tá gastando nossa gasolina aí e não pegou ele, e não vai pegar. Quem vai pegar, não. Eu que vou entregar ele. Não entregar ele, certo? Quando eu sou cagueta. Eu vou conduzir ele, porque é a saída dele, meu, ele tá morto, irmão. Eu tô conseguindo segurar ele vivo até o julgamento do tribunal. Porque depois daí, se ele morrer, ele errou, certo? Eu não posso fazer nada. Eu sou realista. Pode ser minha mãe aprender se errou, já era, filho. Tem erro que tem como pagar. Tem erro que não. Tem como remediar. Isso aí, pelo menos até o julgamento final no tribunal lá, que é o superior lá, o não sei de que porra lá. Me perdoa, pessoal, me perdoa. É, e o tribunal lá do... como que é que só vai humano lá? Aqueles capa preta lá? O lá do popular, meu. Você não conhece? Não, o tribunal... Tribunal popular, mas você também tem que aprender mais, hein? É o último que ele vai passar. É o último que ele vai passar. É o tribunal popular que vai dar a pena dele, certo? Isso aí ele vai pagar. Até lá, eu tô segurando a vida dele. Depois, os irmãos que vão decidir. Porque, aí, parou, vai... parou. Olha só. Aí, depois disso, os irmãos que vão decidir. O que que significa isso, Percival? Significa que quando ele fala lá, os homens da capa preta, ele está se referindo... ao tribunal do júri nosso. O juiz togado que usa toga. Ele está falando que o verdadeiro julgamento do Paulo não vai ser feito pelo tribunal do júri, não. Se ele for considerado culpado pelo tribunal do crime, o Paulo vai ser executado. Executado pelo... Tribunal do Crime. Pelo Tribunal do Crime. Exatamente. Ou seja, os traficantes. Então ele está dizendo, né? Ele está dizendo que o Paulo, não só a polícia de São Paulo está de olho nele, mas também os traficantes da área.